Deus do céu, não tô acreditando nisso. Bom dia, gente, tudo bem? Mais um vlog aqui em Aspen. Eu sou o Igor, esse aqui é o meu canal. Caso você não conheça, inscreva-se. E hoje é o dia que eu vou esquiar pela primeira vez na vida. E olha só como está o tempo. Está nevando! Tava nevando pouco, agora há pouco, mas agora tá nevando mais forte ainda, tá incrível. Olha a rua, como tá coberta de neve. Eu tava dormindo, tipo, tranquilamente, quando de repente a Anitta entrou no meu quarto gritando: Igor, Igor, acorda, tá nevando! Eu tomei um susto porque eu tava dormindo. E olha só, a gente já tomou café da manhã, eu fiz um ovo pra mim, tomei cereal. E eu não sei que horas que a gente vai pra montanha esquiar. Tem um ônibus que sai aqui de Aspen, e ele vai pra montanha que a gente vai. Existem várias montanhas aqui, a que a gente vai é Snowmass. E aí tem um ônibus que sai daqui e leva até lá, não sei quanto custa, mas é tipo, de boas. Aí os nossos equipamentos a gente alugou no vídeo anterior, caso você não tenha visto. E assim que a gente alugou o equipamento, a gente trouxe só a bota e o capacete, e o resto vai pra montanha e a gente retira lá. Só que essa semana está acontecendo a semana gay aqui em Aspen, é Gay Ski Week. Então hoje tem a parada gay que começa meio-dia. Eu não sei se a gente vai esquiar agora cedo ou se a gente vai assistir a parada gay e depois vai esquiar, não sei. Então a gente vai esquiar mesmo agora e eu tô botando minha roupa. Eu comprei uma calça de esqui que ela é tipo resistente e não molha, mas eu não sei se ela é muito boa, bonita, sei lá. Acabei de escolher minha roupa, ficou incrível. Eu botei uma jaqueta que depois eu mostro, que ela é foda demais, combina super com leve. Eu peguei 3 opções de calça e mostrei pras meninas. Tem uma estilista com a gente que é amiga da Anitta, o nome dela é Janelle. Então ela é estilista, ela entende. Ela escolheu a preta, mas a Anitta escolheu a cinza porque combina mais com a jaqueta, então. E a cinza, ela é, quando bate luz, ela reluz assim. Nossa, vai ficar incrível. Daqui a pouco eu mostro. Já tô mandando até o ponto de ônibus agora. Eu ainda não mostrei minha roupa, né? Mas ó, ela é linda, parece que eu sou um corredor piloto, sei lá. Eu amei. Tão ansiosos? Nossa, muito! Você já andou uma vez, né? Uma vez. Caiu muito. Não sou muito boa nisso. Vamos ver. Olhando assim, parece fácil. Ele passa de uns 10 minutos, 15 em 15, e é de graça, ele leva até Snowmass. Esse ônibus, como eu falei, ele é gratuito e ele vai parando em todas as estações de esqui que tem Snowmass View. E aí tem um preço pra subir pra montanha, né? Mas é um preço, tipo, básico, assim, acho que é uns $20, porque você já tem todo o equipamento. Gente, apaga da sua mente o que eu falei sobre o preço ser, tipo, $17, $20. Olha só, eu não sabia que era tão caro. Olha só, um dia só pra você esquiar, sem aluguel de equipamento, sem nada, só pra você pegar o teleférico e subir e esquiar. $174, dois dias, $328. É muito caro. E aí eu peguei 2 dias, porque, tipo, eu sabia que eu ia ter que pagar caro, mas eu não sabia tanto, né? Peguei 2 dias pra, porque eu vim aproveitar, né? Mas se eu gostar muito, muito, muito mesmo, eu pago mais um dia pra poder fazer, tipo, snowboard. Aí a Anitta e as duas meninas, a Sara e a Mariana, elas vão esquiar, acho que todos os dias. E eu e a Janelle, a gente não vai, porque é muito caro. E aqui é onde você compra os tickets, você também pode guardar suas botas, porque eu tô vendo várias botas ali, né? Então a gente veio com as nossas botas normais e a gente vai calçar a do esqui. E aqui também se põe, também pode alugar esquis, mas eu não sei se é mais barato ou mais caro no lugar que a gente foi, porque a Anitta que levou a gente lá, porque ela falou que já conhecia lá. Então, gente, essa é a Janelle. Say hi. Hi. So, is this your first time skiing? No, this is my third time skiing, but my first time in Aspen. Okay, so are you good? I'm not that good. Okay. I'm not that good, so you can't judge. Same for me. Yeah, okay, cool. Gente, tá levando muito, tá muito legal. Agora a gente vai pegar a gondoladinha. Olha só, a gente saiu da gôndola e estamos indo não sei pra onde, provavelmente calçar os esquis, pegar os esquis, calçar eles e andar pro teleférico. Então, tá muito frio, é, não dá pra enxergar, tá muito... Pronto, chegamos aqui no lugar de pegar o que a gente alugou, então eles ficam ali no storage, ou pra lá também, e a gente calça, guarda nossas coisas aqui provavelmente, e vai embora pegar a gôndola. Peguei meu equipamento, é só entregar lá fora o papelzinho pra moça, o papelzinho que eu peguei no último vlog, e aí ela te dá o esqui. Agora é só botar a bota e calçar. Chegamos aqui no topo da montanha. Aí a gente bota aqui pra apoiar só, porque a gente vai preparar pra poder esquiar. Eu tô com meu óculos, esse óculos eu comprei no Brasil. É bem mais barato do que eu comprar aqui, né? Não é tão lindo igual o que o povo tá usando, que tem um negócio refletivo lindo, mas enfim. Daí aqui, ó, é uma pistinha pra aulas. Então aqui você aprende a esquiar. É mais pra criança ou beginners. A Anitta vai ensinar a gente a esquiar, porque isso aqui tem que pagar, né? E ela falou que é muito mais fácil ela ensinar a gente do que ficar a professora ensinando. Então ela vai ensinar. Ô, Lu, aqui... Tá preso, mas parece que não tá preso. Parece que eu vou morrer.
faz assim. Agora é o seguinte. Pra frear, nunca joga o peso pra trás. É sempre pra frente, sempre. Sentiu que vai cair, joga o peso pra frente. Não pode ficar com medo da velocidade. Na hora de frear, vocês vão abrir a perna, jogando esses aqui pro meio e esses aqui pra fora. Assim, ó. Não é abrir assim. É abrir assim. Fazendo pizza. E vocês nunca, nunca pode cruzar um esquilo no outro. Não cruza um esquilo no outro. Isso é pra frear. Isso é pra frear. Gente, entramos num tubo que leva a gente lá em cima. Mas é a parte da criança, né? Pra gente treinar. Gente! Peguei, ó, peguei o teleférico. A Anitta tá ali atrás com a Jéssica, o pessoal. Eu tô com a Janelle. And she's teaching me how to get off of the... How can I say the name the of lift. This? Lift. Yeah. Gente, dá muito trabalho gravar na neve. Tem muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo. Então, por favor, comenta aí o que você tá achando desse vídeo. Já deixa seu like e se inscreve no canal, porque é muito complicado isso aqui, meu Deus. Gente, tem uma barra de segurança aqui, mas o povo nem desce ela. Dá maior medo de cair que não tem nada me segurando. E o povo esquiando aqui embaixo. Peguei o tombo! Gente, então, eu caí muito feio. Eu caí umas 5 vezes e a última vez eu caí feio. Machuquei meu dedo. Mas assim, eu consigo pelo menos continuar fazendo na de criança, sabe? Que eu consigo segurar assim, é só não mexer o dedo. E as meninas, vocês caíram também ou não? Eu caí 3 vezes. 3 doeu? Não, foi de boa. De boa, e você? Eu não caí, eu desisti. Eu tirei o negócio, que eu não vi a ladeira, eu falei, não. É, então, essa ladeira aqui, gente, quando começou ela, ela tava muito, eu tava com muita velocidade. E eu não consigo parar direito. E aí eu me joguei, nunca me joguei, me fudi. Eu falei, mas calma, que é o primeiro dia. É, eu falei, não vou descer essa ladeira inteira, porque eu vou pegar mais velocidade ainda e vou me fuder mais ainda. Aí eu desci andando, quase 1,5 km, tudo isso aqui a pé, enquanto eles pegaram meu esqui e deixaram lá embaixo. Gente, somos guerreiros, conseguimos na pista de criança. Mas olha só, elas tomaram um capote na hora que era pra cair, sair do teleférico. A gente foi devagar, aí depois o teleférico veio atrás da gente, pá, batendo a gente. Mas olha só, meu dedo eu consigo segurar de boas, agora só a gente chega em casa eu vou pôr um gelo. E olha só, começou a nevar mais ainda, ventania, não dá pra ver nada, ó, vocês estão vendo aqui uma gôndola, outra. Bizarro. Tá bizarrão. Mas é lindo, muito lindo. Estamos voltando pra casa. Eles fecham a montanha 3h30. Eu achei muito cedo, porque tipo, não sei. Mas olha só, se o tempo continua assim durante a noite, é muito ruim esquiar, né? Aí eu acho que eles abrem cedo, tipo umas 8, 7. Nossa, a hora já tá impossível. É, então. Agora a gente entra pra casa, tomar banho. Fica quente. Bom, gente, já estamos em casa. E uma coisa, eu tô com o cabelo cacheado faz 2 anos e meio. E a Anitta falou que eu tinha que cortar, que eu ia ficar mais bonito e tudo mais. Esse cabelo cacheado dá trabalho de cuidar, né? É meio complicado. E ele já tá muito grande. Faz 2 anos e meio que eu não tenho cabelo curto. Assim que ela falou isso, uma outra amiga minha, que é a Bruna Vieira, falou a mesma coisa e falou que, tipo, mudar a aparência, cortar o cabelo, traz novas oportunidades. A gente tá num ano novo. Eu vou ficar parecendo mais, digamos, homem. Porque esse cabelo é muito criança, entendeu? Então eu concordei com a ideia, porque são duas pessoas que eu gosto, que deram a mesma opinião e me convenceram de que mudar é bom. Então eu trouxe uma maquininha e ela vai raspar meu cabelo. Preparada pra cortar meu cabelo? Tô super, amor. Me aguarde. Já cortou? Precisando de frango. Temos a Mari aqui também. A Mari é cabeleireira. Se ela fizer merda, a Mari conserta. É. Para, gente. Eu, hein? Tá, o primeiro passo é... A gente vai cortar o excesso de cabelo pra que o barbeador dele, que no caso ele não tinha máquina de cabelo, pra que o barbeador... Detalhe... Não tenha muito trabalho. Vamos lá. Vamos detalhe que o máximo é 1 cm. Ai, meu Deus. Caralho. Ih, não tá cortando, é uma tesoura de frango, gente. Meu Deus do céu, não acredito nisso.
tesoura é a melhor parte. Essa tesoura é muito ruim, lembrando pra... Lembrando, meninas, que quando for cortar o cabelo dos amigos, tem que pegar uma tesoura de cortar cabelo, tá? Essa tesoura aqui é de frango. A gente tá improvisando aqui. Eu tô aqui cortando. Não, mas olha só, por que que a tesoura? Porque meu cabelo tá muito comprido. Se passar só a maquininha, vai embolar, então precisa tirar o excesso. O cabelo ficou assim, pessoal. Obrigado, Mari. Nada. Deu uma arrumada, né? Que a Anitta cagou um pouco, mas aí a Mari arrumou. E aí, considerações finais? Acho que fica com mais cara de adulto, né? Fica com mais cara de adulto. Não que tivesse feio antes, tava gato também. Só que agora você mostra mais seu rosto. Você chega, eu acho, mais impactante. Também acho. Fazia tempo que eu não cortava. Então é isso, gente. Agora a gente vai pra balada. Não sei como é a noite em Aspen. Não vou levar a câmera, porque, né? Depois eu conto no próximo vlog como é a noite em Aspen. Um beijo, dê um joinha, se inscreva, comenta aqui embaixo o que você achou do meu novo corte. Beijo!